Esse aqui é o rádio do Corujinha Shop, lá de Mossoró, Rio Grande do Norte. O rádio é um BR-9000, ele enviou como eu solicitei, só o rádio, sem a necessidade de enviar microfone, nada disso. Deixa eu tirar da capinha aqui. Nossa, mas é muito escandaloso. Vamos ver a potência do rádio todo aqui e fazer a medição. A gente tem ideia de quanto que está aqui de potência. Tem banda lateral. Alô, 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 testando, alô, testando, alô, testando, alô, testando, alô, testando. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vamos ver que agora é amplitude modulada. Ô, escândalo, bravo, senhor. Alô, alô, testando. Olá! É, dá uns picos de 10 watts ali, mas em banda lateral tá muito fraquinho. Alô! Tá aberto isso aqui? Tá. Alô, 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 alô! Relação de consumo dele que não tá tão baixa. Alô, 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 alô! Olá, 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 olá! É, 4 amperes de consumo de pico. Vamos trabalhar. Modificação no rádio está quase pronta. Vamos ver como é que está o áudio aqui. Onde já está RF? Nossa, está horrível. Baixa a potência do rádio. Tá muito ruim. Espera aí. Isso, bem modulado. Aí, vou apertar aqui para pressão. Beleza, só frear um pouquinho mais. Aqui, perfeito. Beleza, agora modo SSB. Não tem que mexer, tá perfeito. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, está no máximo. Perfeito. Muito bom. Vou conferir agora com o microfone original. Potência amplitude modulada 20,5 watts. Fecha a potência aqui. Vai para 2,2 watts. Ó, fechada. Aberta. Alô, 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 testando, alô, alô, testando, alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4, alô, alô, testando. Olá. Beleza, vamos ver a SSB agora. Alô, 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 olá, olá. Perfeito. Vamos ver aqui, alô, alô, testando, 72 watts, alô, alô, testando, bate certinho ali, 72, 72, 72, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, perfeito. Vamos ver como é que está o áudio ali no 12. Então vamos fazer aqui a leitura de áudio do equipamento. Vamos lá, fazer a leitura de áudio, calibrar, beleza. Alô, alô, testando, alô, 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 teste, alô, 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 alô. Olha lá, você ajustou no osciloscópio, não tem papo. É só para conferir no 2. Alô, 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 testando, alô, alô, deixa eu ligar meu outro rádio ali.
Olá, oi, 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 olá, alô, alô, alô. Fica muito forte. Eu fiz um serviço no seu rádio e eu tenho certeza que você vai ficar surpreso. Você conferiu ali se tem 20 watts em amplitude modulada. Agora eu vou te mostrar quantos watts você tem de pico em amplitude modulada. Alô, alô, testando, alô, alô, testando, alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vê se tá bom para você, meu querido. 64 watts de pico. Tá muito forte esse rádio. A disposição de canais ficou da seguinte forma: dígito 1, banda A, 25.615, último dígito 60 até 26.245. Banda B, 26.255 até o último 26.855. Banda C, 26.865, dígito 1, dígito 60, 26.685. Banda D, 27.445 até 28.835. Banda E, você tem de 28.845 até 29.525. Banda F, de 29.535 até 30.105. Essa é a disposição de canais. Agora, aquela disposição de canais, vamos supor, você está ali no canal 20. Agora você tem que procurar aqui, cara. Canal 20 não é mais 27, no dígito 20 não, tá? Vai estar o canal 20 aqui, que é 27.205. Então, vem cá. Vinte e sete mil 205 é o canal 20. Tá dando dígito 35. 27.125, que é o 14, tá dando dígito 27. Você tem que esquecer isso aqui agora e pela frequência. Seu rádio virou, digamos, é um banda corrida nessa faixa aqui, tá bom? Meu filho, está com dúvida, é o seguinte: função, aperta 2 segundos. Tá vendo? Tá no máximo o controle de ganho de microfone. Do jeito que tá o processador, foi substituído, você pode usar normalmente no volume 10, tá ok? Se apertar mais uma vez, isso aqui é o retorno para você ouvir sua voz. Evita de ligar isso, tá bom? Porque vai dar microfonia pra cacete. O áudio ficou muito forte, tá bom? Você teve um ganho aí muito alto. Você pode usar o microfone original do rádio, sem medo nenhum, que vai ficar com áudio muito pesado, muito chique, sem nenhuma preocupação, tá bom, Corujinha? Ideia de como é que tá? Vou mostrar aqui. Ganho de microfone no 10, tá? Alô, oi, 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 olá. Alô, alô, alô. Alô, alô. Beleza? Vou colocar o ganho de microfone no 20. Você pode mudar aqui no PTT também, tá bom? Olá, oi, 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 oi. Olá. Olá. Alô, oi, oi. Alô, alô, alô. Alô, alô. Olá, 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 olá. Se você estiver dirigindo com o carro, dirigindo o carro, por exemplo, e deixar o ganho de microfone nesse ponto aqui, vai pegar o barulho e volta tudo. É tipo um mic amplificado, entendeu? Esse processador aqui, ele dá um ganho de dB muito alto. Alô, olha lá, não dá nem pra. Ó, PTT original. PTT original, tá? Esse aqui é o meu, você tá na caixinha ali. Quer dizer, o seu não veio, né? Você vê aqui, o meu tá original, nunca foi aberto, tá bom? Olá, alô, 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 alô. Então, você pode
modular com ele normalmente na posição de 10 a 15, tá? Olha lá, vai pegar o áudio limpo e ainda vai dar uma microfoniazinha, que o outro rádio tá ligado aqui. Só pra você ver como que o negócio fica forte, tá bom? Alô, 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 alô. Deixa eu ver quem é esse USB. Alô, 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 alô. Deixa eu ver a potência do rádio aqui. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Ó, a potência do rádio, ela tá. Eu tô com o rádio aqui com um ganho de microfone, deixa eu ver. Tô com ganho no 10. Vou deixar ele aqui no 15, tá? Tô em SSB com a potência aberta com ganho de microfone no 15. Alô, testando, alô, testando, alô, testando. Picos de 75 watts. Alô, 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 testando. Olá, olá, olá. Alô, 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 alô. Vou ver aqui a disposição, né, da potência do rádio com ganho 15. Alô, alô, olá, alô, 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 alô. Você tem ali 40 watts ali de potência com 15 de ganho de microfone. Então vamos deixar aqui o ganho de microfone, por exemplo. Vou aumentar aqui para o 25. Pra ver como é que vai ficar. Tá? Alô, alô, alô. Olá. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô. Ah, ficou horrível isso aqui, peraí. Alô, alô, alô. Olá, olá, olá. Tem ali pico de 50 watts. Então, vou aumentar mais um bocadinho aqui. Vamos pôr. Não tá nem no meio-dia, hein, cara. Um pouquinho, 35. Vamos ver como é que vai ficar. Alô, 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 olá, alô, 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 já te deu um pico maior de mais de 60 watts. Vamos subir mais 45, vamos lá. Potência aberta. Alô, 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 olá, alô, alô, já atinge a potência máxima dele com um ganho de microfone. Em 60, 70%. Vamos lá. Vamos ver aqui no máximo, então. 63. Ah, alô, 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 alô,